Olá pessoal, eu sou o professor Adriano Silvério. Eu sou a professora Tânia Moura. E nós iremos trabalhar com vocês a disciplina Sistemática Vegetal 2, onde nós iremos estudar os vegetais, as plantas vasculares terrestres, tá? Plantas vasculares sem semente, plantas vasculares com semente. Iremos estudar características sobre o ciclo de vida, reprodução, adaptações e outras características mais que nós iremos aproveitar durante o curso. E nós vamos mostrar também um pouquinho da diversidade morfológica, como que essas plantas elas são agrupadas no sistema de classificação e a diversidade, nomenclatura e hierarquia de classificação delas. Música.